tentativa do Diego, colocou pelo meio no arremate, defendeu o goleiro, Vitor. Um chute do Muricy. Rádio Arapongas 1240M, que comanda a audiência em Arapongas. Muricy passou pelo marcador, vai para a linha de fundo, tá chegando, tabelando com... anos, apareceu o time do Arapongas tocando bola bonito, tá chegando, carregou pro Pimba, chega Muricy, meteu a cabeça preta na bola branca. Descendo o time do Cianorte, bola esticando, o Muricy, ele pega a bola, domina, toca pro... Feliz o Cairo no cabeçado de raspãozinho pra fora, e vem aqui procurar dar o combate, procurar ajeitar. Cortou, tirou o perigo, rebote vai sobrar com o jogador do Toledo, que é o Muricy, dominou o Muricy, uma finta, outra finta. Vem descendo o time do Operário, bola na esquerda, finta legal do jogador Everson, chegou, foi na bola, foi pela linha lateral, é lateral.